Cara, vocês não vão acreditar que um dia a Thay e o Kaique, eles jogaram Uno, né? E aí eles disseram, vamos ver quem que ganhou de verdade nessa coisa. Aí eles me ligaram e cada qual ficou me comprando alguma coisa pra me dizer que ganhou, tá ligado? Aí a Thay, ela pegou e falou, vou te comprar um chaveirinho. E eu, não é possível. Tá aqui, rapaziada. Chegou hoje aqui, ó, da loja do Jack Chan. Uma coisa engraçada é que a minha mãe falou que o remetente tava como bode. E tá mesmo. O carteiro perguntou, que bode tá aí, tá ligado? Enfim, vamos abrir aqui. Tive que abrir aqui de uma forma meio brusca. Mas tá aqui, ó, chaveirinho. Aqui, ó, gratidão. Muito fofinho da parte da pessoa que mandou. O papel, ele veio rasgado. Eu não sei porquê, mas tanto faz. O que importa tá aqui, ó. Muito grande a cabeça do menino. Tá aqui. Chaveirinho. Ó. Ó que coisa bonita. Até pra sentir a texturinha dele, que ele é feito. Parece que é feito em impressora 3D, cara. Muito bonitinho. Recomendo. Por favor, Thay, jogue mais Uno com o Kaique. É isso.